Eu conheci a Joana na universidade. Isso foi em 47. Isso foi, tivemos começando a estudar, eu veterinária, ela agronomia. E achei ela muito simpática e nós sempre nos encontramos nós frequentemente, também fizemos nas aulas, estivemos juntos. E aqui eu resolvi perguntar a ela se ela quer ficar minha mulher um belo dia. Isso foi em 48. Mas e casamos em 1950. O pai da Joana, ele emigrou para o Brasil, porque também foi expulso da Tchecoslováquia, né, depois da Segunda Guerra Mundial. E nos convidou: vocês querem vir para o Brasil? Nós não discutimos isso muito. Nós achamos interessantes para fazer essa tentativa. E aqui, como ele pagou a passagem, porque nós não tivemos dinheiro, então nós embarcamos lá em Marseille, em fins de outubro de 1950, e fomos ao Rio de Janeiro. Esse instituto antigo do Departamento Vegetal do Ministério da Cultura chamava-se IEA, Instituto de Ecologia e Experimentação Agrícolas, e ela começou como assistente de pesquisa nesse instituto, no chamado quilômetro 47. E começou a trabalhar, e o Fagundes, como ele estava interessado na matéria orgânica, então ela justamente seguiu essas ideias do aproveitamento da fixação, hoje chamada fixação biológica de nitrogênio na agricultura. E fez os primeiros trabalhos com cana de açúcar e assim por diante. Ela recebeu um belo dia a visita do Dr. Norman Borlaug. O Dr. Borlaug esteve em Piracicaba, mas fez questão de visitar a Joana no quilômetro 47. E aqui ele passou um dia inteiro com ela, no campo e também no laboratório. E isso a Joana me contou. Depois desse, no fim do dia, falou com ela: olha aqui, essa visita aqui foi muito proveitosa. Agora, eu quero dizer a você que você está fazendo está muito melhor do que eu fiz. Isso foi um grande louvor e mostrou justamente a compreensão também do Norman Borlaug na sustentabilidade e da importância de processos naturais em aproveitamento para a produção agrícola. Ela faleceu no dia 5 de outubro de 2000, já 14 anos atrás. E a própria Embrapa, e também eu e outros, tentam manter a memória dela e tenho plano até de intensificar esses trabalhos para mostrar o exemplo que ela deu na pesquisa em prol da produção agrícola e principalmente da produção agrícola no Brasil.